O encontro da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, a CEPIR, discute com a sociedade políticas públicas para os povos tradicionais de terreiro. A Secretaria Especial de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, CEPIR, realiza hoje e amanhã o seminário Territórios das Matrizes Africanas no Brasil, Povos Tradicionais de Terreiro. O evento reúne na Universidade de Brasília lideranças das matrizes africanas e representantes do governo federal para discutir temas como inclusão produtiva e segurança alimentar e nutricional. O seminário vai produzir um documento com diretrizes para a elaboração de políticas públicas para os terreiros. Além da CEPIR, participam dos debates os Ministérios da Saúde, do Desenvolvimento Social, da Cultura, a Fundação Cultural Palmares e a Secretaria de Direitos Humanos. O evento é coordenado pela ministra da CEPIR, Luísa Bairros. Até então, todo o trabalho que se fazia com as comunidades de terreiro, do ponto de vista de recurso, era um resíduo, digamos assim, daquilo que tinha, que existia destinado para as comunidades quilombolas. Então, agora a gente consegue, talvez, trabalhar com uma diretriz, uma objetividade um pouco maior.